Salve, galerinha do YouTube! Aqui quem fala é o André. E nesse vídeo estarei trazendo para vocês um desafio. E nesse desafio, o meu amigo aqui, o Gustavo, terá que comer, vejamos, 3 variedades de flores. Vamos ver se ele passa mal. Se ele passar mal, eu gravo um vídeo falando que ele passou mal. Daí, beleza? Então, partiu! Come, Gustavo. Agora vai comer essa roxinha. Mentira, essa roxa. E ele comeu? Pura uma vaca, gente. Vai comer uma roxa agora. Então, galerinha, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Espero que se inscrevam no canal pra gente poder estar trazendo mais desafios pra vocês. E então esse foi o vídeo. Tchau!